Olá, Alicia, Lissi e eu sou Sophie. E hoje o desafio é Mímica Musical! Então, gente, vamos começar com ela. Ela ou eu, quem começar primeiro? A gente vai escolher uma música. Por exemplo, ela escolhe 5 músicas e ela tem que fazer mímica musical. Não posso saber, por exemplo, a música Flepo Flepo do Pitirinho. Aí, no teu carro, aí, não, como é? No teu carro, no teu teto, a pessoa fica na cabeça só a música, só faz as mímicas. Vai. Tá, gente. E a outra tem que adivinhar. Tá, aí eu vou ficar aí e a Ellen vai ficar aí. Tá. De novo! Se confunde! É que a Ellen tá aqui! E ela tá pensando nela! Tá, eu vou começar. Tá. Eu vou usar essa pessoa pra fingir. Não, melhor não. Não, melhor não. Tá, vai, deixa eu pensar, gente. Tá, digamos. Quê? Wake me up? Sofi! Certo! Gente! Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Tá, gente. A próxima é mais ou menos parecida com uma das que eu já fiz. Por favor. Hot and cold, tá certo. Shows poderosos? Não. The Knights? No. Ed, but I said this Fire before War? Here. Fire War? Tá. Gente, eu vou deixar vocês adivinharem. Olha. O que é que alguém pode ter aqui e outra pessoa pode ter em outro lugar? E a Ellen voltou. Ellen, sai daqui, por favor. Tá, vai. 5, 4, 3, 2. Wake me up. Certo, no último segundo, gente. Getting hard. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young.
to understand. You say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by. Agora minha última música. Finge que eu sou outra pessoa aqui. E aqui eu sou eu. Good night. Ah, certo! Tá. Minha vez. Eu sei. Ah, tá. One day you leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights to me. Fez da LA. Tá. Como é? Ah, Dark Horse. Tá, antes de ela fazer a próxima, só pra conferir aqui, ó. Tá as minhas. Wake me up, let it go, the night's hot and cold, part of me. Let it go, vai, let it go, vai. Dark Horse, já acertei uma. Gente, tá 0-0 até agora, né? Agora, como é que eu vou fazer essa aqui? Passa pra próxima, senão... Não, eu tô lembrando como é que eu tô pensando como é que eu vou fazer essa. Pronto, já sei. Que? Qual é? Não, vou outra. Essa aí. Já sei. Que? Birthday. Delas na descrição. Deixa eu pensar. Vai logo, já sei. Não, porque você não errou nenhuma minha. Não.
Drag me to the canal.